o Departamento de Repressão às Ações Criminosas Organizadas apreendeu uma adolescente de 14 anos. Ela ali dançando, né? Que passou a ser investigada após realizar uma live exibindo arma de fogo e fazendo apologias a uma facção criminosa. A menina dessa tem bosta na cabeça, misturada com caca de galinha, né? Com caca de galinha. Olha, a menina dessa, 14 anos de idade. É, e o revólver estava cheio de bala. Segundo informações, o revólver estava municiado, né? A menina dessa tem um futuro pela frente, em vez de estar estudando, está se ligando nesse... Daqui um dia está aí, ó. Ei, minha filha, vou dizer uma coisa para você. Saia dessa boca aí. Saia dessa boca aí, que daqui um dia você vai estar sendo obrigado a cavar sua própria cova, bem rasinha. Você vai estar lá com a pá na mão, viu? Viu, neném? De 14 aninhos, bebezinho. Vai estar... Toma vergonha tua cara, menina. Vai caçar o caminho do estudo. Vai caçar o caminho do estudo. Ai, caçar o caminho, vai prestar, menina! Rapaz, tu sai de problema, rapaz! Tu te sai de boca que tu não é batom! Daqui um dia ela tá cavando aí a covadeira, né, cara? Metendo bala dela, quem traz a informação é o repórter Chico Filho, na mira da notícia, na tela do pancadão, decola, Chico! As provocações por meio das redes sociais começaram nesta live. Na cena, duas garotas que pertencem a uma facção criminosa ostentam vantagens, dizendo que afugentaram uma outra adolescente que faz parte de uma facção rival. Deixa eu escutar! Eu trombei pra Ravena ali, parceira. Só não deu pau nela mesmo, perdoe, não sei por quê, parceira. Ela foi correr! A quarentinha safada! Como resposta à provocação, a adolescente de 14 anos de idade fez outra live mostrando uma pistola e carregadores municiados. Aí, menina, cheio. Me disse que na minha espoca, cara de nada é. A adolescente que apareceu nas redes sociais ostentando uma pistola e munições já vinha sendo investigada pelo Draco. Inclusive, o departamento já planejava uma operação para fazer a condução da jovem até a sede do departamento, onde ela seria ouvida por conta do seu envolvimento com uma facção criminosa. O fato dela ter mostrado a arma de fogo em uma live nas redes sociais acelerou os planos da polícia. É um adolescente, 14 anos de idade, que infelizmente foi iludida por esses indivíduos maiores de idade, que provocam aí realmente essa cooptação desses jovens para ingressarem com essas facções criminosas. Ela participou de uma live fazendo ostentações de armas, símbolo de facções criminosas. Então tem um inquérito policial aberto aqui no departamento justamente para apurar esse tipo de situação, tanto de organização criminosa, corrupção de menores, relacionada às ações desses maiores que fazem a cooptação desses adolescentes e também de crimes análogos, né? Mas praticados por esses adolescentes que são previstos no Estatuto da Criança e do Adolescente no ECA. Então hoje foi dado cumprimento a essas medidas judiciais, uma adolescente, 14 anos, uma criança na verdade. Quando nós entramos, já chegamos lá na residência, ela realmente demonstrou ainda muito iludida, acreditando que faz parte de facção criminosa, ostentando realmente aquele ar De frieza, né? Depois, quando ela foi conduzida aqui para a sede do departamento, acompanhada inclusive de um responsável legal, que ela visualizou a unidade de delegacia, acho que a ficha caiu um pouco e ela já demonstra realmente uma tranquilidade, uma sensibilidade de que o crime não compensa. Só que a gente tem que acompanhar, é uma jovem alienada, infelizmente, né? Se a gente não continuar acompanhando essa jovem, infelizmente é uma tendência dela retornar, infelizmente, a esse mundo da criminalidade. Eu quero até aproveitar o seu espaço aqui, Chico, para deixar uma mensagem para esses jovens, que a criminalidade não compensa. Vocês são cooptados por essas organizações criminosas, vocês são transformados em ferramentas, ficam refém da própria organização criminosa. Então não compensa, acreditem na valorização da família, dos estudos, do trabalho. Ninguém consegue nada
por acaso, por meio de muito esforço, e também as coisas não chegam da noite para o dia. E você que integra essas facções criminosas, eu vou te deixar mais uma vez aqui um recado. Vocês que estão cooptando esses jovens, pode configurar os seus despertadores, porque já prendemos muitos criminosos nessa situação. E estamos aprofundando ainda mais essas investigações para responsabilizar esses maiores de idade que estão cooptando esses adolescentes para integrarem essas organizações criminosas.